está aqui no CT da RFA, que é a arte da luta livre. Vou conversar agora, nesse momento, no Papo Aberto, com esse nome que é um ícone na região, que é o professor Gustavo, que é da velha guarda, né? E esse CT pertence ao professor Charles Urbanos, conhecido como Charlinho. E a gente está aqui para conhecer um pouquinho desse lado. Já que a gente falou do jiu-jitsu, agora vamos falar um pouquinho da luta livre. Professor Gustavo, a luta livre, ela é um esporte que cada vez mais vem ganhando adeptos pelo país, né? A luta livre é uma arte que mistura todas as lutas juntas, entendeu? A luta livre é uma arte que, como se fosse um vale-tudo, né? Só que não vale soco na cara nem puxar o cabelo. Agora, ela não precisa de kimono, diferente do jiu-jitsu, e tem sido muito utilizada no MMA, né? Com certeza, não precisa de kimono, só botar uma bermuda, uma faixa na cintura, e não precisa de kimono, porque é mais, como se diz, mais voltado para a realidade da rua mesmo, entendeu? Que não precisa de kimono, é uma luta que você, qualquer um pode treinar, até de sunga pode treinar, entendeu? E é uma luta que já é antiga, tem mais de 50 anos de luta que tem, então é uma luta que todo mundo pode praticar. Todas as idades. Não serve apenas no tatame a questão só para quem vai competir, mas para quem também pretende emagrecer, para quem pretende ganhar uma melhora na questão do gás físico, né? Em todos esses âmbitos, esses aspectos, é de suma importância, professor? Isso. A luta livre eu aconselho a partir dos 6 anos de idade. A partir dos 6 anos de idade até 100 anos de idade pode treinar. Eu costumo dizer que tem 3 tipos de atleta. Aquele que gosta de vir só para desestressar, aquele que gosta de vir para perder peso e aquele competidor que gosta de vir para competir. Então, a gente sabe separar. Quem é competidor faz um treino mais forte. Quem quer vir aqui só para desestressar, vem aqui, desestressa, dá o seu rola, faz seu rola duro, vai embora para casa. E quem quer só perder a parte física, emagrecer, também pode vir treinar. Vai treinar com todo mundo, na luta livre não tem essa. Preta treina com branca, branca treina com preta, não tem essa. Todo mundo aprende igual, entendeu? Quando você pisa no tatame da luta livre, o que o preta sabe, você vai saber também, entendeu? A gente aqui não costuma dizer que não esconde igual, todo mundo sabe por igual. Obrigado, professor. E recado que o senhor deixa para quem pretende vir treinar luta livre? Então, luta livre para mim é o meu sangue, eu respiro luta livre, também faço jiu-jitsu, mas eu respiro luta livre, eu amo. Segunda, quarta e sexta, às 17 horas, segunda e quarta e sexta, às 19h30 também tem, que é com o mestre Chapolin, que é um excelente mestre também, e conhecer a luta livre, que muita gente acha que luta livre é vale tudo, e não é vale tudo, é luta livre esportiva.